Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nesse título que remete à graça divina, Maria, Mãe da Divina Graça, nós temos como fundamento bíblico a passagem do Evangelho de São Lucas, no capítulo 28, onde o anjo Gabriel vai dizer: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Quando nós rezamos e suplicamos Maria por esse título, Mãe da Divina Graça, nós estamos reconhecendo que Maria é essa, né? A plena de graça, a cheia de graça. E é claro, Jesus é sim a graça encarnada, a graça de Deus que veio a essa terra para realizar essa grande obra de salvação. Maria é a plena de graça, aquela que é cheia de Jesus Cristo, porque nela se conserva a imagem e semelhança de Deus, da qual nós fomos criados. Por isso que São Paulo ele vai dizer também que Jesus é a imagem do Deus invisível. E isso remete-se justamente a essa realidade criacional, porque nós fomos criados à imagem e semelhança do próprio Cristo. Por isso que Jesus, pela sua obra de redenção, conservou em Maria essa perfeição da imagem e semelhança. E aí nela, sim, né, antes da encarnação do Verbo, já estava ali a grande obra da graça de Deus nela. E depois ela foi esse grande canal dessa graça transbordante que é o próprio Cristo, a encarnação do Verbo nesse mundo. O termo aqui que remete cheia de graça é um termo grego que se diz kekaritomene. É o único lugar na Sagrada Escritura que tem esse termo, é no Evangelho de São Lucas, justamente nessa passagem da Anunciação do Anjo a Maria. Porque esse termo, kekaritomene, ele não só remete a cheia de graça, traduz-se cheia de graça, mas ele está querendo remeter-se a Maria como aquela que é a cheia de graça. É como que esse termo ele se tornasse um nome de Maria. E nós reconhecemos ela justamente por isso, né? Porque ela é a cheia de graça, a mãe da divina graça, a mãe do próprio Cristo, a graça encarnada que veio a essa terra. Por isso que nós suplicamos à Virgem Maria justamente isso. E quando dizemos Nossa Senhora das Graças, medianeira de todas as graças, estamos dizendo isso porque reconhecemos que Jesus é essa graça encarnada, aquele Deus do céu que vem à terra justamente para nos transbordar da graça divina. E essa graça que nos redime, essa graça que nos santifica, essa graça que nos restaura, essa graça que vai nos dando cada vez mais certeza da salvação, porque essa graça ela vai nos motivando a sempre estar no caminho, no seguimento, realizando a obra do próprio Deus em nós e através de nós nesse mundo. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.